aqui, beleza? Aqui é Marcos De Rose. Que legal que tu chegou até aqui no vídeo. Tu assistiu então eu tocando Santa No Soy do RBD. E cara, muita gente, tenho certeza que muita gente torceu o nariz. Cara, o que que é? O que que tá acontecendo? Não era Viking, não era do metal. E velho, olha só, cara. 2021. Bem-vindo ao século 21. Espero que esteja começando agora, depois desse 2020. Né? E cara, sério. 2021, velho. Sério que tu vai ter preconceito. É sério que tu vai, sabe, me julgar, tu vai ver. Nossa, o cara com essa barba aí, o cara deve ser do metal, o cara que tem essa barba branca, o cara é velho, deve gostar de música de velho. Cara, eu não dou a mínima pro que tu pensa. E eu acho que tu também não deveria dar a mínima para o que os outros pensam. Faz aquilo que tu ama. Toca aquilo que tu quer tocar, que tem significado para ti. Sabe? O RBD, ele não tinha significado para mim na época, né? Então, há 12 anos atrás, né, quando a banda estava no auge. Mas a minha mulher fez com que o RBD tivesse um significado enorme para mim. Então, graças à minha esposa, né? Obrigado, Mayra. Muito obrigado, eu te amo, amor. Por causa dela, sabe, que o RBD tem um significado muito especial para mim. Cara, música de adolescente e eu amo essa música de adolescente. E cara, eu te convido a fazer o mesmo com a tua vida, sabe? Faz o que tu ama, entendeu? Não faz nada para agradar os outros, sabe? Eu quero muito, eu adoro tocar guitarra e quero ajudar o Brasil a se tornar o país da guitarra e ajudar o quanto mais pessoas a começar a tocar guitarra para mim melhor, né? Porque eu amo isso e eu quero disseminar isso. Não tem a ver, se tu quer tocar guitarra, velho, toca, não fica te enrolando, cara, não fica pensando, ai, o que vão pensar de mim, cara, pelo amor de Deus, cara. Se em vez de tocar guitarra, tu quer tocar acordeon, cara, tu quer, sabe, ser um pintor, tu quer fazer qualquer manifestação artística, cara, vai e faz, te aprimora. Porque, cara, chegamos no século XXI e a partir de agora, muita coisa vai mudar. Acredite, muita coisa vai mudar. Sabe? E eu tenho plena convicção de que a arte vai ser uma das coisas mais importantes desses novos tempos. A arte, como uma coisa que dá sentido à vida. Tá? Tu não vai fazer arte porque tu vai ficar rico, ou porque tu vai ficar famoso, ou porque, meu Deus, as pessoas vão gostar de ti. Não. Tu vai fazer arte com a mesma intenção quando eu toco guitarra. Sabe o que que é? É produzir beleza para alimentar a minha alma. É por isso que eu toco. Entendeu? Não, cara, não é uma questão de ego. Não é uma que talvez já tenha sido quando eu era adolescente, hein? Mas não é uma questão, sabe, de agradar ou desagradar. Cara, pô, caramba, eu tocava violino em orquestra, velho. Entendeu? A minha mãe amava. Então, assim, eu já estava agradando, mas no fundo, no fim das coisas, no final, sabe, eu vi que eu não queria agradar minha mãe, eu queria agradar a mim mesmo. E é por isso que daí eu voltei a só estudar guitarra. Estou falando de muitos anos atrás. E tudo isso que eu estou te falando, cara, é porque assim, começa uma fase. Olha onde é que está indo esse papo. Começa uma fase onde a gente
O maior problema, uma das coisas mais complexas que está acontecendo com a humanidade, eu acredito que é essa coisa das doenças mentais, das doenças psicológicas, talvez não seja mental a palavra exata, mas assim, de ansiedade, depressão, de coisas mais, bem mais duras, sabe? De passar períodos terríveis. E uma das coisas, sabe, que eu acredito é que tudo isso tem a ver, sabe, com o desejo da alma de manifestar o belo. Entendeu? O desejo da alma de coisas bonitas. O belo. Não a arte pela arte, porque às vezes, sabe, tem umas coisas que são horríveis, que deixam a gente aflito, e que é arte também, tá? Mas essa arte psicótica não mexe comigo, sabe? Eu não gosto. Eu gosto daquilo que é belo, entendeu? E daquilo que a minha estética musical define como belo, que é minha, é particular minha. Isso é uma coisa minha, tu tem a tua. E a minha estética, tá? Hoje em dia, com a influência da minha esposa, tá? Me faz achar essa música que eu acabei de tocar, por exemplo, algo extremamente belo, tá? Inclusive, eu prefiro até a versão original do que a que eu fiz. Mas, enfim, tá aqui a minha homenagem e o meu pedido, cara. Olha que começou. Eu juro que eu não tinha pensado em falar tudo isso, tá? Era só um agradecimento à minha mulher por ter me apresentado essa banda. Mas, enfim, fica aqui uma pequena reflexão. Expressa o belo que tu tem na alma. Aprende a expressar o belo que tu tem dentro de ti. Tá? Isso vai te fazer bem. Tá? Assim, cara, não liga pro que os outros pensam. Mas assim, eu não sou de falar. Eu não vou falar palavrão. Eu ia falar, mas não vou falar palavrão. Aqui no canal não vou falar. Mas assim, ó. Eu, se fosse tu, defecava e andava. Pronto, não falei um palavrão. Para aquilo que os outros pensam, faz a tua arte, tá? Ela vai ter significado para ti e com certeza tu vai achar pessoas que vão entender o significado dela. Mas, de preferência, busca pelo belo. Tá bom? Valeu, brigadão, aquele abraço e até o próximo vídeo. Guitarra desde o começo. O primeiro passo para se tornar um herói da guitarra. Clique já no link.